até tu, Brutus. O tirano está morto, estão livres agora. Conheço você. Você que ataca das sombras. Todos os déspotas terão o mesmo destino. Mas no fim, é impossível não se tornar o que os outros acreditam que você é. E eu era um deus! Um novo credo existe agora. Roma é eterna! Ela jamais sucumbirá a pessoas como você. Liberdade não se concede, César. Ela é tomada. Descanse em paz, César. Tem ideia do que fez? Cesarião teria se sentado no trono de Roma. Ouça os gritos ecoando nas ruas. Te chamam de puta de um tirano morto. Ainda sou a sua rainha. Você é rainha de mentirosos e víboras. Eu lutei por você por 5 anos. Nosso povo te deu louvor. Apolodoro morreu por você, pelo Egito. Pelo Egito? Eu sou o Egito! Então seja a líder que o povo merece. Ou nada vai impedir que minha lâmina chegue à sua garganta. Você é a última dos faraós.